George Michael tá invadindo esse tudo aqui. Gente, eu estou muito feliz, muito realizada. Isso aqui é o promo do programa. Vocês estão vendo como eles estão tratando o fato de agora eu tenho uma voz bem mais representativa. Mais um meio de comunicação. Mais uma maneira da gente levar a verdade, o entretenimento, a curiosidade e a humanidade pra galera, que a gente tá de saco cheio desse bando de mentira. Vamos à vida! E depois eu queria que vocês conversassem com o Marcelo Coutro, que é o meu patrão do I, e com a Tati, que é a produtora do meu programa, a produtora de vários filmes que eu fiz. E olha que loucura, um dia eu explico isso pra vocês. Ela virou uma grande amiga minha e ela está no Saia Rodada. Vocês conhecem ela do Saia Rodada, olha que loucura. Como é bom, né? Fazer essa comunidade, fazer a rede. Então é isso. Vou lá fazer sucesso, já volto. Sou responsável pelo I, né, pela plataforma I no Brasil, e comecei então a pensar o que eu tinha que fazer para dar à nossa audiência brasileira esse direito de ter uma voz, mas não só a audiência, a mulher brasileira. Né? Eu queria muito e pensei muito nos formatos dos programas, a gente está lançando 9 programas no canal, mas eu precisava de uma voz que representasse a mulher. E dizer o seguinte, que tudo bem a mulher ter uma opinião. Porque muitas vezes o homem fala uma opinião, tem uma postura mais direta e é legal, mas quando a mulher tem essa postura, ela é questionada, né? Por que a Luana tem essa postura? Por que ela fala? E eu acho que é importante mostrar que sim, a mulher tem o direito de sua opinião e deve ter a sua voz. Cada vez mais ela tem que ter a sua voz. Então, como filho, como pai, como marido, como profissional, eu achei que eu tinha o dever e a responsabilidade de abrir essa janela. E chamei a Luana, falei, Luana, eu quero muito fazer alguma coisa para você. Falei qual era a proposta, que era uma proposta que não era só o programa dela, mas era uma estratégia inteira para a gente estar oferecendo essa plataforma para mulheres, mulheres fortes, mulheres empreendedoras, mulheres que passam uma mensagem importante dessa mudança cultural que a gente está passando cada vez mais e as mulheres cada vez mais em posições importantes. E também a gente tem a alma feminina, então a gente tem as drags no canal, tem as trans, então é um ambiente que a gente está incluindo muita gente, inclusivo, né? Que homens, né? Homens que respeitam as mulheres também fazem parte, héteros, ou seja, a ideia é mostrar e representar um pouco essa sociedade que a gente vive. E a Luana, cara, a Luana, ela tem essa voz que grita, essa voz que fala e uma resposta muito rápida. Então, assim, normalmente a gente leva alguns minutos, às vezes algumas horas, às vezes até dias para registrar alguma coisa. E a Luana não, a Luana ela tá ligada o tempo todo e ela responde em segundos. E ela fala com muita propriedade. Né? Pode gostar, pode estar de acordo ou não, mas ela tem a opinião dela. Então eu acho isso fantástico e aí nasceu então o Luana de Lua. E hoje a gente está feliz aqui, que está chegando um produto espetacular para os brasileiros, para as brasileiras, especialmente para as mulheres, que eu sei que vai conquistar o coração de muita gente e eu estou louco já para ver esse show feito, lançado e já pensar na segunda temporada. Ah, vai ter um
padrão jornalístico. É, você pode. Ah, não, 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 Ana Piovani causa polêmica, mas a gente... O telefone ali, gente. Ai, socorro, meu Deus do céu. Vamos ficar aqui, hein? Dá um feedback pra gente, tô aberto, vem ver. Quem é que viu? Você? Ai, que amor! Eu sou das machistas que gosto de assobio. É, há 2 anos atrás, estive na casa da Luana, com quem eu já tive trabalhado no Mulher Invisível. Eu sempre admirei essa mulher, essa profissional. E eu tive a ideia que ela devia ter um programa dela, que ela realmente merecia essa voz dela, essa personalidade que ela tem, essa grande mulher que ela é. E acho que ela devia ser ouvida de outra forma, para todo mundo realmente ver quem era ela. E a série nasceu. E o canal, né, o I, através do Marcelo Couto, que realmente tinha essa mesma visão que a Luana tinha que ter o programa dela e juntou essas três forças. E hoje a Luana tem um programa dela, Luana de Lua. Então é mais um trabalho juntas e eu tenho muito orgulho do que a gente está fazendo junto. Porque eu admiro demais a Luana, uma mulher, amiga, profissional, mãe. Então eu acho que realmente a Luana tem que ter essa voz.